No.
mais de 100 anos. Olá, nós somos os Medusa. Vamos aqui fazer a nossa primeira apresentação oficial do nosso EP. Se chama Monstrologia, lado A. A música chamava-se Felizes Acasos. Fala sobre uma quantidade de felizes acasos. Chata, desculpa lá, tem que afinar. Acho que temos que afinar. Tiago, já afinaste? A próxima música chama-se Clandestinos. No!
oportunidade é uma espécie de ensaio para amigos, que é mesmo a nossa primeira apresentação. Por isso, temos direito a uns pensamentos. Ok, esta música chama-se Ricochete. Acho que eu vou censurar, então. Tenho aqui crianças. Fazes o pi. Fácil
melhor. Obrigado. Tratas-te, mas chamava-se Richard. Afinal, creio que nós funcionarmos nesta posição. Está aqui muita gente. Está aqui muita gente. E eram todos do Uber, não? A música chama-se Ninka. Ok. Não? Ok? Não? Ok, ouvimos o sample final, mas não faz mal.
Thank you.
visão distorcida que temos nós mesmos quando olhamos no espelho e assim. Thank you.
obrigado. Esta é a nossa última música, obrigado por terem vindo, ficado. Obrigado pela vossa presença. Este foi o nosso primeiro concerto. E esta música é uma música. Será que eu consigo? Será que o mundo consegue? Quem sabe? É uma surpresa. Fica sempre bem. É uma música que não é nossa. Isto é em si, não é? Sim, dá. Mas a adaptação é nossa. Espero que gostem da adaptação, espero que conheçam a música. Peraí. Ok. Obrigado. Vai lá.
coisa. Tá, próxima. Obrigado.